Passar tempo na natureza pode ser uma das maneiras mais simples e eficazes de aliviar o estresse e a ansiedade. Estudos mostram que apenas 20 minutos ao ar livre podem reduzir significativamente os níveis de cortisol, o hormônio do estresse. Estar em contato com a natureza melhora o humor, aumenta a sensação de bem-estar e até ajuda a melhorar a qualidade do sono. Caminhar no parque, fazer uma trilha ou simplesmente passar tempo no jardim pode trazer grandes benefícios para a sua saúde mental. Curiosidade: os japoneses praticam o Shin-yoku, ou banho de floresta, para promover o relaxamento e a paz interior. Para mais dicas sobre como melhorar sua saúde mental, confira nosso manual de autoajuda no link. Curta o vídeo e se inscreva em nosso canal.